Vejam, meus irmãos estão abrindo um caminho para nós. Sabem usar armas? Onde será que eles conseguiram elas? Thank you.
ativar! Torre do relógio. Acredito que o museu fica um pouco mais adiante. Está do jeito que eu me lembro. Espero encontrar alguma coisa lá. Eles estão aqui também. Achei que eles nunca saíssem dos vilarejos. Golpe legal. Acha que pode me ensinar? Mas é claro. Seu movimento novo aumenta seu alcance. Tente usá-lo para abrir aquele portão.
Esses caras são mais fortes que os goblins normais. E as armas deles são mais avançadas. O que tá acontecendo? Também tô achando. Thank you.
que eles querem com nossa cidade. Desculpa. Não tô vendo uma saída pra gente aqui. Suba no topo da Torre do Relógio e você verá o museu. Bom, vamos dar um jeito de entrar. Achamos os elevadores, mas estão sem energia. Quando voltar ao topo, procure um disjuntor ou algo do tipo.
Valeu, Meg! Achamos algumas pra você enquanto esperávamos. Valeu, parceiro. Lá está o museu. Tá vendo? Obrigado, Ava. Está perto, então. Espero que o museu não esteja muito destruído. Quando eu e o Nex estávamos lá, ouvi eles falarem sobre aumentar a segurança. Pessoal, vejam só isso. Lucas, esse é um alto goblin. É, igual o Yurik. Sim, mas ninguém viu um por centenas de anos. São bem diferentes daqueles que encontramos vagando nas ruínas. Vocês precisam ver isso. Viram para onde estão indo? O museu. Parece que tivemos a mesma ideia. Vamos lá impedi-los. Não. Vamos chegar até lá e ver o que estão procurando. Que sorrateiro. Gostei. Vocês se infiltram no museu. Falo com o Xander sobre mudança de planos. Ava. Toma cuidado. Que foi? Não acredito que os altos goblins ainda estão vivos. Precisamos nos apressar. Vamos achar um atalho.
goblins estão procurando o museu. Chegamos. Bom, parece que chegamos aqui antes deles. Se passarmos por essas portas, o alarme alertará o exército Goblin de que estamos aqui. Talvez pelo telhado. Deixa comigo.